sexta-feira pós-Halloween. Tá todo mundo se recuperando ainda. Mas vamos lá. Hoje a gente vai ter. Esse aqui é um molho de queijo orgânico. Esse molhinho é pra ela comer com esse peixe. Esse aqui é um peixinho fritinho, ele vem pronto já, natural, sem conservante, tudo aquilo. Ele é um filezinho de peixe que ele vem pronto, só pra assar. Eu assei ontem à noite e agora eu dei uma esquentadinha pra ele ficar mais ou menos morno, porque ele tava na geladeira. Tá, gente? Eles adoram esse peixinho. Aqui é M&M de Halloween. Esse M&M tem amendoim dentro. Tomate. Biscoitinho de chocolate. Queijo e salame. Queijinho e salame no espetinho. Esse é pra Elisa. E o snack é esse iogurte de morango. Aí eu tô mandando um garfinho e uma colherinha pra ela. Pra comer com esse aqui. Para os meninos, quase a mesma coisa. É o peixinho, o molho, o biscoitinho de chocolate. Esse biscoitinho de chocolate tem a forma de ursinho. Biscoitinho de chocolate, tomate e o M&M. Não tô mandando o queijinho com salame para eles. E o snack também eu tô mandando. Pro Nicolas, eu não tô mandando tomate, porque ele não gosta de tomate, mas eu vou mandar uma pera. Daí, então o Nicolas vai ser a mesma coisa que o Thomas. O M&M também e o snack. Porém, ele não gosta de tomate, então eu tô mandando uma pera inteira. Ele disse que ele come se eu mandar uma pera inteira. Eu nem vou pôr a pera aqui, porque eu quero mandar ela inteira pra ele comer. E é isso, gente. O lanche de sexta-feira. Bom dia, gente. Segunda-feira, dia 4 de novembro. Esse é o lanche da Elisa de hoje. Esse aqui é um pãozinho com omelete. Eu fiz esse omelete ontem à noite. Aí eu deixei prontinho. Ele é bem temperadinho. Tem um monte de tempero esse omelete. Aí eu fiz ontem, hoje eu só montei o pãozinho e tostei um pouquinho. Aqui tem cenoura, um molhinho para comer junto com a cenoura, tomate que ela gosta e uns biscoitinhos de chocolate. Aí aqui é o snack dela, que é tipo um danoninho da Danone de melancia. Os meninos, mesma coisa. Esse é do Thomas. Cenoura, tomate, biscoitinho, o molho. O Nicolas não gosta de tomate, então eu não coloquei tomate no dele. Eles vão levar o mesmo snack. E o sanduíche também deles. Com omelete. É isso, gente. Esse é o lanche de 4 de novembro. Espero que todos vocês tenham uma ótima semana. Bom dia, gente. Terça-feira, dia 5, eu acho. Bem, hoje para lancheira vai ter mais um hambúrguer. Ontem foi hambúrguer também. Não, ontem foi lanche, né? Tipo, com pão. Hoje vai ter hambúrguer também com pão. Então, por isso que eu falei que é mais uma vez, pô. Aqui é ketchup orgânico para ela comer junto com o hambúrguer. É esse ketchup aqui. Esse ketchup orgânico. Então, esse aqui é para ela comer junto com o hambúrguer. Aí, aqui é aquelas bolachinhas de chocolate, tipo waffle. Três. Aí, aqui tem amendoim. E tomatinho cereja. Esse é o lanche da Elisa. De snack, ela vai levar esse suquinho aqui, orgânico de uva.
Os meninos vão ter a mesma coisa, só que maior, né? Aqui é o pãozinho com hambúrguer deles. Ó, esse é o pãozinho com hambúrguer, os dois pedaços. Aqui ketchup também, né? Esse mesmo ketchup. Então os dois vão ter, e daí o Thomas vai ter o waffle, igual a Elisa, amendoim e tomate. E o Nicolas, como não gosta de tomate, vai ter o waffle, amendoim e eu tô mandando uma pera pra ele. Tá, gente? Então esse é o lanche dessa terça-feira. Bom dia, gente. Quarta-feira e último dia de lanche da semana. Essa semana é super ultra curta. Então vamos lá. Eu tô esperando esfriar. Gente, esse aqui é o pão de queijo americano. Ele se chama Mozzarella Bites. E ele vem prontinho assim, só para colocar no forno. E pelo jeito da capinha, eu nunca comi, não comi ainda, vou experimentar. Pela capinha parece que tem um pedaço de mozzarella grande por dentro, assim. Mas eu não sei, vamos ver. Tomara que as crianças gostem. Eu acabei de fazer no forno, então tô esperando esquentar, esfriar, não esquentar. Então aqui eu vou pôr dois desse pra Elisa. Eu ponho dois porque a Elisa não come muito, tá, gente? Então eu vou pôr só dois pra ela. Aí aqui ela tá levando um muffin. Ui. Eu encostei lá. Tá super quente. Aqui ela tá levando um muffin de banana. Mexerica. Descascadinha. Marshmallow. E aqui ela tá levando um snack, que é um iogurte de melancia, tá, gente? Ele é tipo Danoninho. Então essa é a lancheira dela, lancheira dos meninos, mesma coisa. Só que um pouquinho, o volume um pouquinho maior, né? Aqui eles estão levando dois muffins de banana, a mexerica, dois muffins de banana, mexerica, o snack também. O deles é de morango. E aqui dentro os marshmallow. E daí eles vão levar três desse. Provavelmente eu vou tentar colocar aqui e aqui também. Os três. Porque esse aqui vai fora, não cabe. E é isso, gente. Essa é a lancheira de hoje. Simplesinha, mas gostosa. As crianças adoram esse muffin de banana. Isso, gente. Obrigada. Até o próximo vídeo. Gente, ainda quarta-feira, eu decidi acrescentar aqui um pouquinho de amendoim, porque ficou muito sem nada, assim, quando tirou, ó. Ficou assim, eu achei que faltava alguma coisa, então eu pus esse potinho com amendoim pra ficar mais bonitinho, tá, gente? É isso. Provavelmente eu vou dar uma enfeitadinha. Agora tá chegando o Thanksgiving, então é possível que eu coloque alguma coisa de Thanksgiving, tipo uma pumpkin, algo bonitinho assim pra ela se divertir comendo. Tá, gente, é isso. Um abraço, até mais. Terça-feira pós-feriado. O lanche das crianças de hoje vai ser essa bolachinha doce, maçã, iogurte e pão de queijo. Aqui tem uma colherinha para comer o iogurte. E aqui dentro tem vitamina para eles. Todos vão ser igual. Pão de queijo, bolachinha, essa bolachinha é recheada com morango, maçã, a vitamina e o iogurte. O iogurte é de morango com banana. E a Elisa, a mesma coisa.
massa cortadinha, a bolachinha, recheada com morango, pão de queijo e o iogurte. É isso, gente. Esse é o lanche de terça-feira. Bom dia, gente. Quarta-feira. Esse é o lanche de quarta-feira. Tá super frio aqui, tá menos 11. Então eu coloquei um lanche calórico, assim. Aqui é pizza. Pedacinhos de pizza. Se eu não me engano, é de queijo. Só de queijo. Aqui é um donut coberto de chocolate. É tipo uma massinha de sonho coberta de chocolate. Esse aqui é um muffin de pedacinho de chocolate também. E morango. Aí aqui é o snack, que é esse squeeze de banana com maçã. Esse é o lanche da Elisa. O dos meninos é a mesma coisa, só que sem o snack. A pizza, o morango, o donut, a óleo. Ai, gente, eu fechei aqui, sem querer. De novo, a pizza, o morango, o donut por dentro, ó, que eu tive que cortar. E daí aqui no meio eu coloquei o muffin de gota de chocolate. É isso, gente. Esse é o lanche de quarta-feira. Bom dia, gente. Quinta-feira dessa semana que foi curta. Na verdade, vai ter mais uns feriados aí também. Então, provavelmente na próxima semana, se eu não me engano, segunda também é feriado. Então, a próxima vai começar na terça de novo. Mas vamos lá. É quinta-feira, a Elisa tá levando nuggets orgânico. Esse nuggets é um nuggets que eu compro congelado e ele é completamente orgânico, sem químicos, sem nada. Ele não é aquela mistura, né, do nugget comum. Ele é bem mais saudável. Então ela tá levando 3 nuggets. Esse aqui é uma bolachinha aqui que se chama Cheddar Bunny. Essa aqui, ó, que os meninos estão levando no pacotinho. Ela é orgânica também. É uma bolachinha salgada de queijo. Tá? Então essa é a bolachinha. A Elisa tá levando um donut de chocolate. Esse aqui é um muffin de banana, banana strudel, que eles adoram. Eu comprei uma vez pra eles que tava chegando perto da validade e tinha um pote enorme, não. Daí eu comprei pra eles provarem. Desde então, eles amaram, então eu sempre compro no Walmart. Então, esse aqui é um muffin de banana strudel. Esse aqui é fruta, mexerica com morango. Tá, então, essa é a lancheira da Elisa. E de snack, esse suquinho de frutas orgânico. Olha, tem uma mistura de fruta aí, maçã, cereja... Enfim, é uma mistura. Esse é o snack da Elisa. Para os meninos é quase a mesma coisa. É o biscoitinho de queijo, o muffin de banana strudel, uma maçã. Ó, para eles também. Uma maçã. Aí aqui são 2 donuts desse e 4 nuggets orgânicos. Um deles é um pouquinho mais em termos de quantidade, porque eles comem mais que a Elisa, logicamente. Enfim. Então tá aí, esse é o lanche de quinta-feira. Bom dia, gente. Sexta-feira. Esse é o lanche da Elisa. Ela tá levando o waffles, né? Que é esses... Aí eu ponho manteiguinha em cima. Eu asso, aí põe manteiguinha em cima, tipo um pãozinho crocante, bem gostoso. E daí eu passo manteiguinha por cima pra derreter. Então ela tá levando waffle com manteiga, queijo e presunto. Tá? Esse
Esse aqui é um donut, né, com chocolate, que eu comprei em padaria, por isso tá durando tanto, assim, eu comprei num pote, eu tô fazendo questão de colocar para não estragar, né, que seja de padaria. Tem aí uma semana de validade, então por isso que eu tô mandando. Esse aqui já acabou. Então, donut, uns biscoitinhos de chocolate do ursinho. E aqui é queijo. É queijo. Tomate e azeitona. No espetinho. Ela gosta de tomate, gosta de azeitona. E daí de snack, de novo, né? Acho que ontem eu também mandei. Esse suquinho de frutas orgânicas. É uma mistura de fruta. Os meninos vão levar coisas diferentes, porque o Nicolas não gosta de tomate nem de azeitona. O Nicolas, ele é o mais chatão, assim, pra comida. Ele não gosta nem de tomate nem de azeitona. Então eu fiz o meu sanduíche pra ele, com queijo e presunto. Esse presuntinho é bem bom. Aqui, biscoitinho de chocolate. Aí eu pus salada, que ele gosta de comer salada. E aqui tem um molhinho branco para salada. É esse molho aqui, ó, que eu uso. É um molho de alho orgânico, bem bom. Tá, esse é para salada. Então ali eu pus o molhinho aqui para ele comer junto com a salada. E daí ele tá levando um garfinho. Que ele não gosta de comer com esse garfinho que vem junto aqui, ele acha pequeno de criança. Já o Thomas gosta de tomate e gosta de azeitona, então eu fiz o sanduíche para ele e o waffle também. O biscoitinho de chocolate, eu tô pondo tomatinho, esse tomatinho é orgânico, e azeitona aqui embaixo, que é a mesma azeitona da Elisa. Tá, e eles não têm snack, tá, gente? Eles não têm snack porque eles não têm horário de snack. Eles só têm o horário do lanche deles. E obviamente que para os meninos eu coloco uma quantidade maior, que eles sentem mais fome. E é isso, gente. Essa é a sexta-feira. Lanche de sexta-feira. Espero que vocês tenham curtido a semana. Semana que vem, segunda, não tem aula de novo. Também é feriado. Não sei exatamente do quê. Mas enfim. Então, na semana que vem começa na terça, tá, gente? Abraço, beijo.